Bom dia, galera do YouTube. Hoje eu vou fazer mais um videozinho aí. A pedido aí de Rames Rodrigo, Alexandre, deixa eu ver aqui. Rames Alexandre. Ele me fez uma pergunta esses dias atrás, tem um mês já, e eu agora, rapaz, que eu consegui. Eu mandei até uma resposta pra ele aí, mas agora eu vim fazer o vídeo especificando pra ele aí como se faz a madeirinha pra capa, né? Pra a nossa capa aqui que eu faço aqui, a minha que eu fabrico. Eu faço as minhas próprias capas. Então, eu fiz um vídeo aí atrás aí, e ele é com a capinha de 2 litros, né? Aí seria a capa número 2. E hoje, aí depois eu fiz um outro vídeo com uma garrafa PET de 3 litros, que seria a número 3. Você pode fazer as medidas lá que vai dar certinho, número 1, número 2. Aí então ele perguntou como se faz a madeirinha. A madeirinha é fácil, você vai seguir o molde da sua capa lá. Primeiro você vai fazer a forma, né? Que eu tenho a forma aqui, vou até mostrar para vocês. O vídeo vai ficar meio longo, gente. Mas para quem quer aprender, fazer as coisas, tem que. Tem certa dificuldade, né? Então, eu vou mostrar aqui. Ó, quando eu fiz aquele vídeo lá, ele tá com umas 3.800 visualizações lá. Foi feito com essa madeirinha aqui. Lá tá especificando todas as medidas dela. E agora por esses dias eu fiz um vídeo aí, não lembro mais a data, com a garrafa PET de 3 litros, né? E aí eu fiz o molde aqui, tá especificado mais ou menos aí, né? Agora ele me tinha feito a pergunta lá atrás, no outro vídeo, como se fazia a madeirinha. Aí o que é simples, você vai pegar sua capinha moldada, depois se já moldou, você vai colocar lá, aí você vai moldar ela, você vai cortar ela no ângulo daqui, ó. Depois você vai fazer esse acabamento de um lado, né? E de outro, para ficar meio arredondado. Aí você vai ter eu tenho essa aqui, borboleta, ela é 7 oitavos. Só que eu tirei um pouquinho daqui pra cá, um pouquinho daqui pra cá, pra dar certo no cabo de vassoura. Aí eu furo o cabo de vassoura aqui, ó. Entendeu? Você pode ver que ela ia de 7 oitavos. Só que eu tirei nela, pra poder dar certo no cabo. Às vezes você compra o cabo lá já encapado. Aí, já com a ponteira aqui, ó, de rosca, aí eu coloco ele aqui, ó, encaixa, ó. Ele não é rosca, eu não faço rosca na madeirinha. Eu faço ele, aí depois ele enrosca um pouco aqui. Só que eu prego. Eu dou um preguinho de cá e um preguinho de cá, pra ele ficar bem firminho aí. Entendeu? Então, você vem com a madeirinha, depois que você já furou, você já fez o acabamento nela todinho, ó. Aí você vai na lixadeira lá. Eu tenho uma lixadeirinha aqui. Aí eu moldo ela aqui. Eu fiz uma com uma lixadeirinha aqui com um motor de tanquinho. Fiz um mangalzinho de todo simplesinho, de cano de PVC, com os rolamentozinho. E aí moldo ela. Ó, você pode ver que ela, ó, fica certinha, ó. Ela dá certinho, ó. Entendeu? Aí você faz a capinha, você vai fazer duas dessas. Aí o molde seu é um menor, 2 milímetros e outro 2 milímetros, um com, por exemplo, é 12 milímetros, 12 centímetros, aí você vai fazer uma com menos 2 para dar certo. Aí as capinhas vai encaixar em certinho, entendeu? Uma dentro da outra, que é duas que eu ponho para ficar reforçado, para ficar um serviço perfeito, né? Então é isso aí. Aí ele me pediu para poder mostrar para ele como se faz. Aí então vou fazer esse vídeo aqui mostrando a madeirinha toda já encaixadinha, né? Eu vou cortar a madeirinha, né? Vou cortar a madeirinha. Depois eu vou mostrar para você, eu vou cortar a madeirinha, vou moldar ela ali, eu vou mostrar aonde eu lixo ela, tudo certinho. Tá ok? Eu vou virar aqui assim, ó.
Aqui tá a madeirinha que eu vou cortar. Eu já tenho essa aqui, eu vou cortar uma pra ele ver, ó. Eu já tenho essa aqui moldada, eu vou cortar outra. Aí às vezes você não tem uma serra pra você fazer lá, tudo direitinho, bonitinho. Você vai na serreta mesmo. Né? Eu marco aqui, ó, tudo certinho, ó. Marcou certinho. Marcou, aí você vai cortar. Entendeu? Aí você vai, corta o outro lado, né? Vai ficar mais ou menos na mesma medida. Eu quero agradecer aí os meus inscritos do canal aí, gente. Peço desculpa a vocês aí que nem todo dia a gente consegue responder as pessoas, os inscritos da gente aí, quem assiste o canal da gente, porque a gente é fraco e não trabalho só com isso. Como eu trabalho na área de construção civil, e às vezes a gente sai cedo e só chega de noite, né? Aí, ó, cortamos nossa madeirinha. Você pode ver, ó, vamos medir, ó. Vai dar certinho aqui, ó, em cima aqui, ó. Deu certinho embaixo, ó. Entendeu? Agora vamos moldar a nossa madeirinha. Vamos moldar. O vídeo vai ser meio longo, mas nós vamos tentar. Aí, galera, esse aqui é a minha lixadeirinha, ó, que eu fiz aí. Eu tenho. Não vou mostrar agora porque tá muito barulho. Aí, pessoal, tá feito nosso moldezinho, ó. Tá vendo? Agora vamos dividir o meio aqui, né? Que ela dá 12 centímetros aqui. Vamos dividir 6, vamos marcar e vamos furar. Bom, eu vou fazer a marcação. Pode ver que ele dá uns 12 centímetros aqui, ó. Então nós vamos dividir 6. Dividir 6. Seis centímetros. Vai traçar um risco, eu faço aqui mais ou menos no rumo. Eu vou fazendo meio rápido aqui, mas dá pra você entender. Você vai dividir. Aí você vai fazer esse furo aqui, ó, né? Vou colocar aqui. É bom você ter um torrinho, né? Uma furadeirinha. Eu quero agradecer aí meu amigo Antônio Alencar, MZ Fortaleza. Meu compadre lá, Diego. Entendeu? Ramires, Alexandre. Abração aí, amigo. Peço desculpa a você por ter tanto tempo que você me falou, me passou essa pergunta e eu não ter respondido. Você vai dividir o meio certinho aqui, ó. E aí você vai furar. Vai deixar o vidro vazar, a negócio vazar para baixo lá. Você vai deixar uma capinha lá. Na hora que ele furou lá embaixo, já tá bom de bom tamanho. E essa madeirinha aqui, ela dá, ó, 2,5 centímetros de espessura aqui, por 3 de largura, viu? 3 centímetros de largura.
Que é como você vai, aonde você vai colocar o cabo, ó, tá vendo? Ela dá 3 aqui. 3 aqui por 2. Por 12 aqui. Na parte de cima, ela dá 12. Você vai encaixar aqui, ó, aí, ó. Ó. Viu? Voltou certinho na capinha nossa lá, ó. Entendeu? Aí eu tenho outros vídeos aí. Aí tem um outro vídeo aí explicando aí como eu monto a vassoura lá. É a mesma coisa. Você vai ter a sua forminha lá, né? Pra poder você moldar ela. Tem que ter a prensazinha. Mas é isso aí, galera. No mais, é só fazer mais outras perguntas aí que a gente vai tentar responder na medida do possível. Peço desculpa a vocês aí, né? Mas deixo um abraço a todos. Agradeço por quem se inscreveu no meu canal e está se inscrevendo. E deixa seu like lá. Obrigado. Até a próxima, se Deus quiser. Fique com Deus. É nóis.